Hoje é dia de galeto diplomata aqui no centro do Rio de Janeiro, esse lugar tradicional que serve galetos há quase 50 anos aqui no centro do Rio. Meu nome é Marcelo e esse aqui é o Andando Comigo. Vamos nessa! Estamos aqui na Avenida Graça Aranha, esquina aqui com a rua Araújo Porto Alegre. Ali a gente tem o Museu de Belas Artes. Lá na frente nós temos à esquerda ali a Biblioteca Nacional e a Cinelândia. Então, ponto de referência aqui para que vocês possam chegar no Galeto Diplomata é o metrô da Cinelândia. Ele fica aqui em frente ao prédio Gustavo Capanema, este importante prédio da arquitetura nacional. Vou deixar aqui para que vocês possam conhecer os arquitetos que construíram aqui este edifício. O Galeto Diplomata resiste aqui há quase 50 anos na Avenida Graça Aranha. Vou deixar o endereço para que vocês possam conhecer e vir aqui comer um galeto tradicional do centro do Rio de Janeiro. Vamos nessa! Então, pessoal, chegamos aqui no Galeto Diplomata, aqui na Graça Aranha, que recebe esse nome por conta do diplomata e escritor, membro da Academia Brasileira de Letras, Graça Aranha. E vou mostrar para vocês aqui o cardápio, para que vocês possam conhecer as opções de gastronomia que eles têm aqui para vocês, esse lugar tradicionalíssimo que serve galetos há quase 50 anos. Esse aqui é o cardápio que você encontra logo que você chega, já com essa opção de moela de frango, com molho de champignon, arroz e purê por R$24. Tem essa opção aqui. E aí você abre, já tem aqui o cardápio de segunda-feira. Parmegiana de frango, dobradinha, bife de fígado, língua, filé de frango, filé de peixe, roast beef, carne moída, meio galeto com arroz, farofa e fritas. Galeto, cardápio simplificado, que ajuda bastante aqui na escolha. Então, galera, fiz aqui o pedido tradicional aqui do meio galeto com arroz, farofa e fritas, vem com feijão também. E para beber, pedi aqui um clássico, que é o suco de laranja deles aqui, feito da fruta. Espero que vocês possam curtir aí a experiência aqui no Galeto Diplomata. Pedi aqui, ó, de entrada, essa linguiça. Quentinha, feita na brasa, tem esse gosto bom de churrasco. Vamos de limão, vamos dar acidez. Muito saborosa, gosto bom, carne macia, baixo teor de gordura, bem gostoso. Fica a dica de entrada aí, linguiçinha. Então, pessoal, chegou aqui o meio galeto, como vocês podem ver, já acompanha aqui a linguiça, eles não me falaram, e aí eu acabei pedindo uma linguiça extra, e aí acompanha também com esse molho vinagrete e a guarnição aqui que veio nesse prato. Vou dar o zoom para mostrar para vocês aqui. Aqui a batata frita com as guarnições, arroz, feijão, vem nesse estilo PF. Acompanha aqui esse molho vinagrete e o galeto. O aroma aqui tá ótimo, ele é feito na brasa. Vamos agora ao sabor. Chegou aqui o suco de laranja que eu pedi aqui do Diplomata, esse clássico suco de laranja aqui deles. Natural, só da fruta. Muito bom. Vou experimentar aqui a guarnição.
arroz e feijão, feijão por cima. Diz aí pra mim, de que time você é? Feijão do lado, feijão embaixo ou feijão por cima do arroz? Feijão com pouco tempero, tem bem o gosto do feijão, batata frita congelada, então vamos à batatinha e a farofa. Guarnição básica, uma guarnição bem básica, arroz, feijão e farofa. Vamos ao galeto. Galetinho. Vamos ao sabor do galeto. Gosto bom. De churrasco, ele é feito na brasa, então tem o sabor defumado do carvão, bem gostoso, tempero correto, saboroso, um clássico, né? Vamos agora com o molho à campanha, galetinho com molho à campanha. Pegar aqui o segundo pedacinho do galeto. A carne aqui do galeto é saborosa. Poderia ter um pouco mais úmida, mais molhadinha. Ela é um pouco ressecada. Mas mesmo assim, o sabor é bom. Batata frita congelada. E o feijão com pouco tempero. Para quem curte aí, ó, a coxa do galetinho, a sobrecoxa aqui tá gostosinha, mais úmida, molhadinha, a sobrecoxa tá show. Conta aí pra mim qual é o seu galeto afetivo, onde fica o galeto que você guarda boas memórias aí na sua região e qual galeto que você gostaria de ver aqui no canal. Deixa aí nos comentários que eu vou ter o prazer de conhecer e responder. Agora vamos ver aqui, vou pedir a conta para que vocês saibam quanto é que custou aqui esse suco de laranja e essa refeição aqui nesse lugar tradicional aqui no centro do Rio de Janeiro, que é o Galeto Diplomata. Então, pessoal, a conta aqui deu R$ 42,00. O custo do galeto, o galeto custou R$ 33,00, o meio galeto, e o suco de laranja custou R$ 9,00, total R$ 42,00. É isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado aqui dessa experiência gastronômica aqui no Galeto Diplomata. A proprietária me perguntou o que eu achei, e aí eu fui muito sincero, falei com ela sobre o feijão sem tempero, falei também do frango, tá um pouco ressecado, e a batata frita, não ser batata frita, batata de verdade, e sim batata congelada, que são massas de batata, né? E ela falou que vai corrigir, que vai falar pro chefe, e que foi muito bom ouvir isso, e que ela vai tentar corrigir os temperos e o galeto. Então, deixo vocês aqui com a opção de vir conhecer aqui o Galeto Diplomata. Eu tenho um prazer muito grande divulgar para vocês esses lugares tradicionais aqui do centro do Rio. Espero que vocês possam conhecer. É um prazer muito grande ter vocês aqui no canal. Gosto muito de ler os comentários e as curtidas. O meu muito obrigado por vocês compartilharem aqui os vídeos. Vou deixar aqui no cantinho o meu Instagram para que vocês possam seguir lá e ficar por dentro de futuras postagens aqui no canal. O meu muito obrigado, o meu forte abraço. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, galera, do Andando Comigo. Foi um prazer. Valeu, fui!